Que bom, qualquer coisa aí. Na sessão ordinária número 908, segunda sessão ordinária do dia 20 de fevereiro de 2017. O senhor secretário da mesa procedeu à leitura da súmula na sessão ordinária 907, 6 de fevereiro de 2017. A súmula 907 foi aprovada. Projetos. O senhor secretário da mesa procedeu à leitura do ofício número 35/2017 do Executivo Municipal, que encaminha o projeto de lei número 02/17, que dispõe sobre a inclusão de nova ação do governo no plano plurianual na Lei de Diretrizes Orçamentárias de 2017 e a abertura de créditos especiais no orçamento do exercício de 2017 e das outras providências. O senhor secretário da mesa procedeu à leitura do ofício número 36/2017 do Executivo Municipal, que encaminha o projeto de lei número 3/2017, que autoriza o Poder Executivo a transferir, mediante formalização de termo de fomento ou outro instrumento de parceria, o passe de recursos financeiros à Associação dos Pais e Amigos dos Excepcionais, a APAE de Salto Grande, para a consecução de finalidades do interesse público e da outras providências. O senhor secretário da mesa procedeu à leitura do ofício número 37/2017 do Executivo Municipal, que encaminha o projeto de lei número 04/2017, que autoriza o Poder Executivo a transferir, mediante formalização de termo de fomento ou outro instrumento de parceria, o passe de recursos financeiros à Associação Coletiva Cascudo para a manutenção do projeto Atena e da outras providências. O senhor secretário da mesa procedeu à leitura do projeto de lei complementar número 01/2017, de autoria da mesa diretora da Câmara Municipal do Rio Grande do Sul, que acrescenta o artigo 10-A à lei complementar número 1661, de 5 de outubro de 2015. O senhor secretário da mesa procedeu à leitura do projeto de lei número 05/2017, de autoria do vereador Bruno Miri de Moraes, que dispõe sobre a concessão de uma folga anual aos servidores públicos municipais de Ribeirão Sul no dia de seu aniversário natalício, na forma que menciona, e da outras providências. Requerimento. O senhor secretário da mesa procedeu à leitura do requerimento 01/2017, de autoria do vereador Braz de Lima. O requerimento foi aprovado. O senhor secretário da mesa procedeu à leitura do requerimento 02/2017, de autoria do vereador Márcio William Rafael. O requerimento foi aprovado. O senhor secretário da mesa procedeu à leitura do requerimento 03/2017, de autoria do vereador Márcio William Rafael. O requerimento foi aprovado. Indicações. O senhor secretário da mesa procedeu à leitura da indicação 08/2017, de autoria do vereador Bruno Miri de Moraes. A indicação foi aprovada. O senhor secretário da mesa procedeu à leitura da indicação número 09/2017, de autoria do vereador Bruno Miri de Moraes. A indicação foi aprovada. O senhor secretário da mesa procedeu à leitura da indicação número 10/2017, de autoria do vereador Braz de Lima. A indicação foi aprovada. O senhor secretário da mesa procedeu à leitura da indicação número 11/2017, de autoria do vereador Ivan Caruso. A indicação foi aprovada. O senhor secretário da mesa procedeu à leitura da indicação número 12/2017, de autoria do vereador Ivo Antônio Russo. A indicação foi aprovada.
O senhor secretário da mesa procedeu à leitura da indicação número 13/2017, de autoria do vereador Ivo Antônio Burzo. A indicação foi aprovada. O senhor secretário da mesa procedeu à leitura da indicação número 14/2017, de autoria do vereador Márcio William Rafael. A indicação foi aprovada. O senhor secretário da mesa procedeu à leitura da indicação número 15/2017, de autoria do vereador Márcio William Rafael. A indicação foi aprovada. Ofícios. O senhor secretário da mesa procedeu à leitura do ofício número 34/2017 do Executivo Municipal, encaminhando a lei municipal de número 1702/2017. O senhor secretário da mesa procedeu à leitura do ofício número 37/2017 do Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, Unidade Regional de Marília, encaminhando o processo de prestação de contas. O senhor secretário da mesa procedeu à leitura do ofício número 49/2017 do Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, Unidade Regional de Marília, encaminhando o processo de prestação de contas. A ordem do dia, a chamada de local dos senhores vereadores, todos presentes. Leitura do requerimento de urgência especial para o projeto de lei complementar número 01/2017. Foi aprovado o pedido de urgência especial. Projeto de lei complementar número 01/2017, de autoria da mesa da Câmara Municipal. Assunto: acrescenta o artigo 10 traço A, lei complementar número 1661, de 5 de outubro de 2015. Na fase de discussão, o vereador Brás de Lima solicitou a palavra e fez um esclarecimento que essa lei foi votada em 2015, porque devido ao erro de digitação no autógrafo, o funcionário nomeado para o cargo de controlador interno não está recebendo a gratificação que lhe é de direito. Encerrou-se a ordem do dia. Na fase de explicação pessoal, o vereador Bruno Mendes de Moraes cumprimentou a todos e esclareceu que no bairro de Dona Carlota está com grande frequência de caminhões. O bairro está sendo prejudicado com a falta de asfalto. Então irá fazer um ofício pedindo placas de preferencial e quebra-molas, evitando assim que os caminhões passem em alta velocidade, evitando acidentes e poeiras. Pede que o vereador Jorge Viana, morador do bairro local, faça suas colocações. O vereador Brás de Lima pediu a palavra e disse que está de acordo com o nome do vereador Bruno e também questionou os loteamentos. Falou do projeto de laje de loteamentos clandestinos, da legalização e fornecimento da documentação para os moradores. O vereador Márcio William Rafael pediu a palavra e disse que, em visita ao deputado Ricardo Madalena, pediu melhorias para o município e que não quer prejudicar ninguém, apenas ajudar a população. O vereador Jorge Viana disse que realmente o que acontece no bairro hoje em Dona Carlota e reforçou a necessidade de placas de preferencial e quebra-molas, e que junto com o vereador Bruno Miller irá assinar o ofício. O vereador Bruno tomou a palavra novamente e disse que lamentava a situação dos loteamentos, que não é fácil, mas que não vai medir esforço para correr atrás. Disse também que esteve com o vereador Alencar em visita ao deputado Walter Rocha e fez um pedido para a saúde e para a escola municipal, mas deixou claro que é apenas um pedido, não uma garantia, que já deu certo. O vereador Brás finalizou dizendo que o engenheiro Júlio já fez muito no loteamento da Dona Carlota, e o que falta mesmo são quebra-molas. O presidente Márcio Rafael agradeceu a presença de todos os senhores vereadores e convocou-os para a sessão extraordinária logo após o encerramento da presente, visando deliberar em segundo turno de votação o projeto de lei complementar 01/2017, que foi votado na presente sessão. Estudo da sessão extraordinária número 672. Primeira sessão extraordinária de dia 20 de fevereiro de 2017. Foi realizada a chamada regimental para os senhores vereadores e todos presentes. Ordem do dia. Projeto de lei complementar número 01/2017, da autoria da mesa diretora da Câmara Municipal de Ribeirão Sul, que acrescenta o artigo 10-A à lei complementar número 1661, de 5 de outubro de 2015. O projeto de lei complementar número 01/2017 foi aprovado em segundo turno. O senhor presidente agradeceu aos senhores vereadores pelo comparecimento, os internautas e as pessoas presentes, e encerrou a sessão. Ribeirão Sul, 6 de março de 2017. Segunda,
tomar a representar o maior que eu. Acima do mundo, você já está a turma está sendo trabalhada em 60 euros na inovação. Então, a felicidade é comprar a telefone. A turma no mundo tem 60 euros na aprovada. O projeto 2. Projeto. A turma tem que aprender a minha, mas a primeira vez que eu vou ter um último exemplo lá, 2017, eu tenho um filme de futebol. E a minha projeta é de um deputado de 2017 que pode colocar inclusão menor a todos de governo. No plano mundial, na lei de direitos de implementar em 2017. E a abertura de crédito fiscal e orçamento a partir de 2017 e da outra também. Prefeitura do Estado do Rio Grande do Sul, 12 de março de 2017. Referência a projeto de lei. Senhor Presidente, nobres vereadores, com meus respeitosos cumprimentos, sigo-me do presente para dirigir-me a vossas excelências com o objetivo de encaminhar a esta Câmara Municipal um projeto de lei que dispõe sobre alterações nas peças de planejamento visando o desenvolvimento de ações contra o Aedes aegypti. Trata-se de um valor de R$ 11.520,00 que o município receberá junto à Secretaria de Estado da Saúde para a realização da campanha Todos Juntos contra o Aedes aegypti, que consiste na indicação de 12 servidores que realizaram por 2 sábados a 1 mês vistorias domiciliares de modo a eliminar criadores do mosquito, bem como mobilizar a população para evitar novas infestações. Informa ainda que a Secretaria de Estado de Saúde transferirá o valor correspondente a R$ 120,00 por servidor da saúde no período de 8 sábados trabalhados. Solicito o regime de urgência especial nos termos do artigo 191 do Regimento Interno desta Câmara Municipal e sessão extraordinária para a aprovação deste projeto, que tão logo seja aprovado, abriremos processo licitatório para a compra da ambulância. Aproveito a oportunidade e renovo meus protestos de elevada estima e distinta consideração. Atenciosamente, Eliana Maria Varato Manso, prefeita municipal. Projeto de lei número 6, de 12 de março de 2017. Dispõe sobre a inclusão de inovação de governo no plano plurianual e na lei de diretrizes. Diretrizes orçamentárias de 2017 e a abertura de decreto especial do orçamento do exercício de 2017 e da outras providências. Eliana Maria Rolato Moura, prefeita municipal do Rio Grande do Sul, estado de São Paulo, no uso de suas atribuições legais, faz saber que a Câmara Municipal aprovou e ela sanciona e promulga a seguinte lei. Artigo 1º. Fica o Poder Executivo autorizado a incluir no plano plurianual e na Lei de Diretrizes Orçamentárias de 2017 a nova ação do governo denominada Todos Juntos contra o Aedes aegypti, no valor de total de R$ 11.520. Artigo 2º. Fica o Poder Executivo autorizado a abrir crédito especial no orçamento de 2017, conforme seguem as categorias de programação e as naturezas das despesas abaixo. Descrição de áreas pessoal civil, valor de R$ 11.520. Artigo 3º. O crédito de que trata o artigo 2º desta lei será coberto por repasse da Secretaria da Saúde do Estado de São Paulo. Artigo 4º. Esta lei entrará em vigor a partir da data de sua publicação. Prefeitura Municipal do Rio Grande do Sul, 28 de abril de 2016, Helena Maria Rorato Manso, prefeita municipal. Prefeitura
Prefeitura Municipal de Rio Grande do Sul, 2 de março de 2017, ofício 052-2017, referência ao projeto de lei. Senhor Presidente, nobres vereadores, com os meus respeitosos cumprimentos, sigo no presente ofício para encaminhar a esta Câmara Municipal projeto de lei que dispõe sobre alterações às peças de planejamento. Trata-se da abertura de crédito suplementar com finalidade de ajustar a dotação orçamentária que abriga empenhos de materiais de consumo hospitalares para fazer face às despesas rotineiras do Departamento de Saúde. De se salientar que a referida suplementação trata-se de emenda parlamentar do deputado federal Capitão Augusto, que na qual o município foi contemplado no final do exercício financeiro de 2016, e com o orçamento vigente, já estava aprovado a necessidade desta adequação. Solicito o regime de urgência especial, nós temos o artigo 91 do regime interno desta Câmara Municipal, em sessão extraordinária, para a aprovação deste projeto, visto que algumas verbas precisam ser suplementadas com urgência para abrigarem novos empenhos e mantermos os serviços em pleno funcionamento. Aproveitando a oportunidade, renovo meus protestos de elevada estima e distinta consideração. Atenciosamente, Helena Maria Ronato Mans, prefeita municipal. Acho que você. Mas aqui no projeto de lei. Projeto de lei número 7. Pode ler. Projeto de lei número 7, 2 de março de 2017. Dispõe sobre a abertura de crédito suplementar no orçamento do exercício de 2017 e da outras providências. Helena Maria Rolato Mans, prefeita municipal do Rio Grande do Sul, Estado de São Paulo, no uso de suas atribuições legais, faz saber que a Câmara Municipal aprovou e ela sanciona e promulga a seguinte lei. Artigo 1º. Fica o Poder Executivo autorizado a alterar o plano plurianual à Lei de Diretrizes Orçamentárias de 2017 e abrir crédito suplementar no orçamento do ano de 2017, conforme seguem as categorias de programação e as naturezas das despesas abaixo. A descrição é material de consumo, o valor de R$ 130 mil. Artigo 2º. O crédito citado no artigo 1º desta lei será coberto pelo superávit financeiro no exercício anterior. Artigo 3º. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação. Prefeitura Municipal do Rio Grande do Sul, 2 de março de 2017. Helena Maria Rolato Mans, prefeita municipal. A lei municipal de 1.525/2013, programa geral de especial objeto do caminho projeto de lei, referência altera o valor da bolsa auxílio-desemprego, de que trata a lei municipal número 1.555/2013, o programa de auxílio-desemprego. Excelentíssimo senhor Márcio William Rafael, presidente da Câmara Municipal Rio Grande do Sul. Apresento a elevada apreciação dos nobres vereadores nessa digna casa legislativa, incluso o projeto de lei que dispõe a alteração do valor da bolsa auxílio-desemprego, de que trata a lei municipal número 1.555/2013, programa de auxílio-desemprego. O valor da bolsa auxílio-desemprego atualmente corresponde a R$ 300 e vem sendo praticado desde a implantação do supracitado programa, que ocorreu em meados do ano de 2013, portanto, há mais de 3 anos. Sendo assim, face ao tempo decorrido, houve sensível defasagem decorrente dos índices inflacionários, ocasionando perda do poder aquisitivo de produtos por parte dos beneficiários do programa. Visando a equiparação, estamos propondo um novo valor da bolsa auxílio-desemprego, passando para R$ 400 ao mês. A apreciação e aprovação do presente projeto de lei é de medida de urgência, posto que se pretende efetuar a disponibilização desse benefício no decorrer do mês de março, motivo pelo qual solicito seu trâmite em regime de urgência,
conforme autoriza a lei orgânica do município e o regime interno dessa digna casa legislativa. Certo de contar com a pronta atenção, compreensão e colaboração de Vossa Excelência e dos demais vereadores, aproveito o ensejo para renovar meus protestos de elevado estilo e distinta consideração. Atenciosamente, Eliana Maria Morato Manso, Prefeita Municipal. O projeto de lei número 08/2017 trata, altera o valor da bolsa auxílio desemprego de que trata a lei municipal número 1555/2013, de 18 de novembro de 2013, que cria o programa de auxílio desemprego e da outras providências. Eliana Maria Morato Manso, Prefeita Municipal do Rio Grande do Sul, Estado de São Paulo, no uso de suas atribuições legais, faz saber que a Câmara Municipal aprovou e ela sanciona e promulga a seguinte lei. Artigo 1º. O artigo 3º da Lei Municipal nº 1555/2013, de 18 de novembro do ano de 2013, passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 3º. O programa referido no artigo 1º consiste na concessão de bolsa auxílio-desemprego de valor mensal de R$ 400,00 e na realização do curso de qualificação profissional. Artigo 2º. As despesas decorrentes da execução da presente lei correrão por conta de verbas próprias, consignadas no orçamento, suplementadas, se necessário. Artigo 3º. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação, revogadas as disposições contrárias. Prefeitura Municipal Rio Grande do Sul, 2017. Eliana Maria Morato Manso, Prefeita Municipal. Aprovida do Dr. Carlos, na primeira leitura do projeto de lei do 19/4/2017, é o projeto do vereador João Paulo que dispõe sobre a criação da data comemorativa do ato do município de Ribeirão do Sul, do Rio de Janeiro, do vereador João Paulo. Diretor Luiza, vereador dessa Casa de Leis, usando as suas atribuições que lhe são conferidas por lei, apresenta a viciosa apreciação da colenda Câmara de Vereadores o seguinte projeto de lei. Projeto de lei número 09, de 13 de março de 2017, dispõe sobre a criação de data comemorativa no âmbito do município de Rio Grande do Sul do Dia dos Pastores Evangélicos, incluindo no calendário oficial de eventos do município e da outras providências. Artigo 1º. Fica incluído no calendário oficial de eventos do município Dia Municipal dos Pastores Evangélicos, a ser comemorado anualmente no segundo domingo do mês de junho. Parágrafo 1º. O Dia Municipal dos Pastores Evangélicos se destina às igrejas, independente da sua ordem dominical. Artigo 2º. Na semana anterior ou posterior à citada data, poderá ser realizado pelo Poder Legislativo sessão solene para homenagear os pastores evangélicos do município. Artigo 3º. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação, revogadas disposições em contrário. Rio Grande do Sul, 13 de março de 2017, vereador Ivo Antônio Gozo. Justificativa. Nos últimos anos, a data passou a ser oficializada em alguns estados e municípios, por meio de criação de leis que instituíram o Dia do Pastor Evangélico, como forma de homenagear homens e mulheres que escolheram viver para anunciar a palavra de Deus, atuando sempre junto aos fiéis na motivação, encorajamento e à frente de ações sociais. Aos pastores será prestada a devida homenagem por toda a dedicação, amor e fé na orientação espiritual. Esses também são conselheiros do bem, ajudam a construir uma sociedade mais justa, de paz e entendimento entre as pessoas. Assim como nos ensina Jesus Cristo, o bom pastor é aquele que guia o seu rebanho para o caminho mais seguro. O bom pastor é aquele que se sacrifica pelo bem das ovelhas. O valor do pastor, ele não é medido pelo tamanho da sua igreja, mas por suas qualidades éticas, morais e espirituais. Muitos pastores são exemplos do trabalho que realizam em favor da comunidade. Portanto, me dirijo aos nobres vereadores, solicitando empenho na aprovação da presente matéria, que homenageará os pastores evangélicos do nosso município. Ivo Antônio Gozo, vereador. Igreja.
autoriza o senhor a publicar a venda, a proceder a lei para o requerimento de juros, que é 4/4/2017, que é o requerimento que será aprovado aqui. Requerimento 04/2017, autor, senhor vereador Blas Gomes Lima. Assunto: relação aos cargos de provimento, de interdição e confiança do quadro de empregos públicos do Poder Executivo, relativos aos exercícios de 2015, 2016 e 2017, bem como o respectivo salário. Excelentíssima senhora prefeita municipal do Rio Grande do Sul, Brás de Lima, o vereador com assento nesta casa legislativa, nos termos regimentais, depois de ouvido pelo plenário e se aceito for, vem requerer a Vossa Excelência que sejam encaminhados a esta casa legislativa a relação dos cargos de provimento em comissão e confiança do quadro de empregos públicos do Poder Executivo, relativos aos exercícios de 2015, 2016 e 2017. Bem como o respectivo salário. Nesses termos, pede deferimento, sala das sessões, 23 de fevereiro de 2017, Brás de Lima, vereador. Deferimento está em discussão. Está em votação o deferimento. O horário de necessidade do lugar de mesmo. Deferimento está aprovado. Autoriza o senhor a publicar a venda a matéria da lei do requerimento número 054/2017, que é o projeto para formar o número 4. Requerimento número 05/2017, excelentíssima senhora Helena Maria Vratmans, prefeita municipal. Assunto: requer informações sobre as concessões de imóveis a empresas instaladas no município. Márcio William Rafael, vereador com assento dessa casa de leis, depois de ouvido pelo plenário, se assim for, vem respeitosamente à presença de Vossa Excelência requerer que sejam encaminhadas informações sobre as concessões hoje existentes de imóveis de propriedade do município a particulares, sejam empresas ou indústrias que se beneficiam desse incentivo, bem como cópias dos termos de parceria, contratos do Estado em que se encontram de todos os empreendimentos que ocupam imóveis do município. Também se há imóveis particulares ocupados por empresas onde o município custeia, de alguma forma, a manutenção destes. Solicito também informações sobre a política de incentivo fiscal desenvolvida em nosso município. Sem mais para o momento, renovamos os nossos votos de consideração e apreço por sua pessoa. Ribeirão do Sul, 2 de março de 2017, Márcio Rafael, presidente da Câmara Municipal de Ribeirão do Sul. Requerimento está em votação. Está em votação o requerimento. O horário de necessidade é o tarde de levar. Requerimento está aprovado. Indicação. Autoriza o senhor de pecar da venda, a primeira leitura da indicação 16/2017, que é o autorismo da turma, Danilo Fernando Lourenço. Indicação número 16/2017, autoria Romino Fernandes Lourenço. Indico a excelentíssima senhora prefeita municipal do Rio Grande do Sul, Estado de São Paulo, nos termos dos artigos 226/27, do regimento interno da Câmara Municipal, após ouvir o plenário, se aceito for, que determine ao setor competente a cobertura do parquinho da IMEF, professor Samuel Pereira de Lima. Justificativa: senhora prefeita, a presente indicação é de extrema importância. Parquinho é sempre sinônimo de diversão e alegria para as crianças, e a hora mais esperada do dia letivo para os alunos, o momento de liberdade. Ao brincar, os alunos não desenvolvem apenas as suas capacidades físicas, mas principalmente as suas competências emocionais e sociais. Por isso, a importância da cobertura do parquinho na IMEF, pois, com a temperatura muito elevada, sol muito quente, não dá para as crianças ter esse momento tão desejado. Não tem como sair da sala de aula e ficar exposta ao sol. Na certeza de contar com a compreensão e pronto atendimento da presente indicação, aproveito e seja para renovar os protestos de elevado estilo em consideração a Vossa Excelência. Ribeirão Sul, 23 de fevereiro de 2017, Danilo Fernandes Lourenço, vereador. Está em votação. Está em votação. Está em votação. Aprovado.
autorizou o governo federal a mesa a proceder à execução da indicação do 17/2017, que é o artigo da Guarda da Indicação. Indicação número 17/2017, autoria da Vila Lisviana. Indico a excelentíssima senhora prefeita municipal do Rio Grande do Sul, estado de São Paulo, nós temos os artigos 16/6/17 no regimento interno da Câmara Municipal, após ouvido do plenário, se aceito for, a criação de política de fomento à instalação de empresas em nosso município por meio de legislação própria, dispondo sobre incentivo fiscal, subsídios com a concessão de imóveis públicos, custeio de imóveis particulares, entre outros. Justificativa. Senhora prefeita, é de suma importância a criação ou a estimulação de uma política de incentivo fiscal, entre outras medidas, a fim de viabilizar a instalação de novas empresas, no intuito de fomentar a renda e a geração de emprego em nosso município. Na certeza de contar com a compreensão e pronto atendimento da presente indicação, aproveito o ensejo para renovar protestos de elevado estima e consideração a Vossa Excelência. Ribeirão Sul, 13 de fevereiro de 2017, Jorge Luiz Viana, vereador. A indicação está em discussão. Está em votação. Sobre a representar e votar a aprovação. A indicação do número 17/2017 está aprovada. A autorização do governo federal a proceder da indicação 18/2017 e ao domínio do governo Luiziano. Indicação número 18/2017, autoria do governo Luiziano. Indico a excelentíssima senhora prefeita municipal do Rio Grande do Sul, estado de São Paulo, os termos dos artigos 16/6/17 do regimento interno da Câmara Municipal. Após ouvido do plenário, se aceito for, a aquisição de áreas para destinar a construção do parque industrial em nosso município. Justificativa. Senhora prefeita, de suma importância a aquisição de áreas destinadas à construção do parque industrial, a fim de fomentar a vinda de indústrias para o nosso município, contribuindo assim com a geração de empregos para os nossos munícipes. Na certeza de contar com a compreensão e pronto atendimento da presente indicação, aproveito o ensejo para renovar protestos e elevar estima e consideração a Vossa Excelência. Ribeirão Sul, 13 de fevereiro de 2017, Jorge Luiz Viana, vereador. Indicação está em votação. Indicação número 19/2017, autoria Ivan Antônio Gozo. Indico a excelentíssima senhora prefeita municipal do Rio Grande do Sul, estado de São Paulo, nós temos os artigos 226/17 do regimento interno da Câmara Municipal. Após ouvido o plenário, se aceito for, apoio e local adequado para que seja realizado o projeto de capoeira desenvolvido pelo estagiário Daniel Pereira. Justificativa. Senhora prefeita, a presente indicação é de suma importância, pois a capoeira é uma arte que tem o grande poder de cativar a garotada, contribui com o desenvolvimento da capacidade psicomotora das crianças, visa melhor aprendizado e diminui a retenção escolar. Além disso, a capoeira promove meios para que cada criança encontre uma maneira própria de ser confiante, atuante, segura, crítica e participante. Na certeza de contar com a compreensão e com o atendimento da presente indicação, aproveito o ensejo para renovar protestos e levar isso em consideração a Vossa Excelência. Rio Grande do Sul, 2 de março de 2017, e Ivan Antônio Gozo, vereador. Está em votação.
Indicação número 20, 2017, autoria Márcio Minha Rafael. Indico a excelentíssima senhora prefeita municipal do Rio Grande do Sul, estado de São Paulo, somos os artigos 226-227 do regimento interno da Câmara Municipal, após ouvido todo o plenário, se aceito for, a construção de quebra-molas e lombadas nos seguintes locais: Rua Augusto Corrêa Gomes, número 381, em frente à casa do senhor Antônio Fardeloni, rua paralela às casas populares. Rua 21 de março, número 106, em frente à loja do Naldinho Motos. Rua 21 de março, número 511, em frente à casa do senhor Anivaldo Manso. Rua 21 de março, em frente à loja Bruno Presente. Rua Ângelo Avanzo, em frente à casa dos sonhos e Nova Agropecuária. Rua Ângelo Avanzo, em frente ao Banco Bradesco e Lojão 10 e 20. Sirvo-me como presente para também indicar a construção de uma rotatória solicitada por moradores no cruzamento das ruas para o terminal rodoviário e da escola Professor Samuel Pereira de Lima, quais sejam Rua das Azaleias e Rua das Rosas. Justificativa: senhora prefeita, a presente indicação é de extrema importância, pois um tocante aos quebra-molas e lombadas são necessários e meios eficientes como redutores de velocidade. Redução importante para garantir que o emprego da velocidade dentro do perímetro urbano seja adequado e ofereça maior segurança aos munícipes, seja aos pedestres e também aos motoristas. Por sua vez, com relação à construção da rotatória, é importante para organizar o correto fluxo no cruzamento supracitado, sendo assim diminuindo qualquer risco de acidente por falta de orientação de trânsito. Na certeza de contar com a compreensão e pronto atendimento da presente indicação, aproveito o ensejo para renovar os protestos de elevado estima e consideração a Vossa Excelência. Ribeirão Sul, 10 de fevereiro de 2017, Márcio William Rafael, vereador. Está em votação a indicação. Eu vou apresentar uma carta de fã. A indicação 1 do BIM para 2017 está aprovada. Autoriza o autor da lei da primeira pergunta da indicação 1 do BIM para 2017 e é o requerimento do Marco de Rafael. Indicação número 21, 2017, autoria Márcio e Rafael. Indico a excelentíssima senhora prefeita municipal do Rio Grande do Sul, estado de São Paulo, temos os artigos 226-227 do regime interno da Câmara Municipal. Após ouvir o todo plenário, se aceito for, a elaboração de legislação no âmbito do município em conformidade com orientações, seja estadual ou federal, para instituir uma área de isolamento em torno do perímetro urbano, visando limitar a distância mínima para as plantações lavouras. Justificativa: senhora prefeita, a presente indicação é de extrema importância, pois sabemos que o nosso município tem sua economia principal na agricultura e que grandes áreas de terra são cultivadas, dado ao fato de que também nosso município é privilegiado geograficamente. No entanto, devemos ser cautelosos quanto à proximidade das lavouras com o perímetro urbano, pois o manuseio de maquinários, a utilização de fertilizantes e agrotóxicos próximos às residências oferecem grande risco na saúde da população local. Na certeza de contar com a compreensão e com o atendimento da presente indicação, aproveito o ensejo para levar protestos de elevada estima e consideração à Vossa Excelência. Márcio William Rafael, vereador. Palavra, presidente. Queria cumprimentar todos os vereadores em nome do presidente da casa e todos presentes aqui na galeria. A indicação do presidente da casa é de suma importância. Inclusive, na gestão anterior, tivemos uma reunião sobre esse assunto, inclusive do defensivo agrícola que eu vou falar aqui, do 24B, que, na verdade, o problema é mais agravante do que nós imaginamos, né? Não só do município, como desde o estado de São Paulo. Se nós pegarmos aí estado do Paraná, estado de Santa Catarina, esse defensivo agrícola já é proibido a utilização dele. E tem pesquisas com evidências que esse fertilizante, ele
consegue desenvolver o câncer. E se a gente analisar, o alto índice de câncer do nosso município, ele está muito elevado. Né? O índice pelo Sistema Único de Saúde é um paciente por 1.000 habitantes. Hoje, Ribeirão do Sul tem cadastrado na APCAM 38 pacientes. Então, na verdade, nós estamos numa porcentagem muito mais elevada do que nós imaginamos. Né? Então, a indicação é de suma importância. Vai arrumar alguma complicação? Vai. Só que nós estamos aqui para fazer o que é certo e pensando na saúde da população. E vamos mais além, né? Nós temos a nossa creche em volta pela lavoura, só que eu acho que isso aí tem que ser feito por etapa, uma parceria com a saúde, uma parceria com a Câmara, uma parceria com a prefeitura. Para quê? Primeiramente, convidar os agricultores do município, expor a situação para eles, a situação de risco, e é proibir o plantio. Mas é orientar que se plante nessa área, em volta do município, né, o transgênico, que é menos prejudicial à saúde do cidadão e de todos nós que estamos a risco disso. E vou mais além, presidente. Dia 14, terça-feira que vem, eu tenho uma reunião na Sabesp para tratar sobre esse assunto. Vou cobrar e eu sei que vai dar polêmica, mas eu vou atrás. O abastecimento de água da Sabesp hoje no nosso município, reservatório, é ilegal perante as leis da CETESB, né? É por material de amianto, isso não é utilizado mais, primeiro ponto. Segundo, os tanques são todos abertos. Ali nós sabemos que tem lavoura que passa 2 metros do abastecimento, bomba de veneno jogando esse veneno. Eu pergunto, de onde que surge tanta essa doença no nosso município, esse agravante, que é assustador, de onde que vem? Então a gente tem que pegar esses focos e correr atrás mesmo. Então, a indicação é de suma importância. E no dia 14 eu tenho essa reunião com o João Sobral da Sabesp para tratar sobre esse assunto e ter a sua apoio dessa casa também do Poder Executivo. Para lutarmos e cobrar que seja feito novo abastecimento de água, que seja coberto de uma maneira adequada, porque o povo paga e paga caro pela água que consome. Então eles prestam serviço de qualidade, se não, passa para quem pode dar qualidade melhor para a sociedade. Muito obrigado. A indicação do lugar que é feito para o BNDES está aprovada. A polícia não tem argumentar a mesa. A proceder a indicação do 22/2017 é o apoio do vereador Márcio. Indicação número 22/2017, autoria Brás de Lima. De quais cientistas foram a prefeita municipal do Rio Grande do Sul, estado de São Paulo, nos termos dos artigos 226 e 227 do Regimento Interno da Câmara Municipal, após ouvir o todo plenário, se aceito for, a criação de legislação municipal de regularização fundiária, em consonância com as políticas habitacionais no âmbito federal e estadual, no intuito de promover a regularização de imóveis hoje irregulares, bem como a confecção de projetos urbanísticos e de infraestrutura para as áreas hoje em situação de clandestinidade. Justificativa. Senhora prefeita, a presente indicação é de suma importância, pois em nosso município há várias áreas habitacionais irregulares. É uma realidade que precisa ser mudada, pois além de retirar da clandestinidade muitos imóveis e viabilizando sua regularização até a entrega da matrícula para os moradores desses locais, o município poderá realizar investimentos e até mesmo atualizando o cadastro imobiliário, incluindo esses imóveis para a cobrança de IPTU e demais tributos. Na certeza de contar com a compreensão e pronto atendimento da presente indicação, aproveito o ensejo para relevar protestos de elevado estilo em consideração a Vossa Excelência, Rio Sul, 13 de fevereiro, Brás de Lima, vereador. A indicação não está em discussão.
para a relação imediata. Cobrar, apresentar e colocar a relação. A relação do vídeo do Eduardo, o vídeo de teste está aprovado. Corrigir. Autoriza o primeiro a pegar a criança para receber a leitura do motivo do vídeo. 79/2017, notificar o perdão e a ao site de reunião, referente ao acolhimento da contribuição sindical de 2017. Sindicato dos Servidores Públicos, Municipais e Autárquicos de Ourinhos. Ourinhos, 15 de fevereiro de 2017. Ofício número 69/2017. A Câmara Municipal do Rio Grande do Sul, atenciosamente, recursos humanos. Referente recolhimento contribuição sindical 2017. O Sindicato dos Servidores Públicos, Municipais e Autárquicos de Ourinhos, entidade de classe devidamente inscrita no CNPJ número 54.711.29/0001-16, com sede na Rua 2 Amarelo, 951, Vila Perino, na cidade de Ourinhos, por seu presidente infracinado, Ednilson Ribeiro da Silva. No uso das suas atribuições, ele confere a carta estatutária da entidade, bem pelo presente, expor o que segue. Faça saber aos senhores empregadores públicos que, conforme dispõe o artigo 582 da CLT, combinado com a instrução normativa MTE 01/2009, o desconto da contribuição sindical correspondente a um dia de salário de seus servidores públicos deve ser efetuado até 31/3/2017 e recolhido em estabelecimento bancário credenciado pela Caixa Econômica Federal até o dia 30/4/2017, impreterivelmente. Ficam os senhores empregadores cientes de que o não recolhimento até a data mencionada acarretará no acréscimo de multas, juros e atualizações previstas em lei. Demais informações, como modelo e instruções de preenchimento da guia, estão disciplinadas pela portaria 488 do MTE, de 21 de novembro de 2005, publicada no Diário Oficial da União, de 24 de novembro de 2005, que poderá ser acessado no endereço eletrônico. Lembramos ainda que, caso os senhores empregadores optem pelo envio da guia por meio desta entidade sindical, deverão informar o valor a ser recolhido impreterivelmente até 20/3/2017, para que seja devidamente preenchida a guia e posteriormente enviada. Abaixo seguem os dados da entidade sindical para aqueles que optarem por preencher a guia juntamente aos sites da Caixa Econômica Federal. Sindicato de Servidores Públicos Municipais e Autárquicos de Ourinhos. Anexa ainda a presente cópia do edital devidamente publicado conforme legislação em vigor, sendo que havia para o momento, aproveitamos para renovar os protestos de estima e consideração. Sindicato dos Servidores Públicos Municipais e Autárquicos de Ourinhos. Ofício número 53/17, ilustríssimo senhor presidente, assunto, atendimento de solicitação, objeto, encaminhamento de documentos complementares referente à construção do espaço cultural. Prezado senhor presidente da Câmara Municipal, tenho a honra de cumprimentar a vossoria e ao estejo, a fim de atender vossa solicitação verbal, envio anexo uma cópia do projeto arquitetônico e uma cópia do cronograma de execução de obra da construção do espaço cultural a ser realizada em nosso município. Sem mais, aproveito a oportunidade para renovar meus protestos de elevada estima e distinta consideração. Atenciosamente, Helena Maria Rorato Manso, prefeita municipal. Thank you.
correção. O acordo do Ministério de Encaminhamento do ofício 53/2017, encaminhamento do bem complementar tem a produção do espaço cultural. Não há quem agora vai cumprir? Está encerrado a pendência de livro. Conclui o plenário na qual tem a necessidade do momento municipal, o intervalo de 15 minutos e a rotina de pendência de hoje está para o livro. Eu vou falar só desse que falta. Se eu fosse. Está aberta a hora do livro. Autoriza o plano de entrar na mesa para fazer com a chamada mental para o vereador. Senhor Ricardo da Silva Corrêa. Senhor Blas de Lima. Presente. Senhor Bruno Emílio de Moraes. Presente. Senhor Danilo Fernandes Lourenço. Presente. Senhor Ivan Cardoso. Presente. Senhor Jorge Luiz Viana. Presente. Senhor José Antônio Lopes da Cruz. Presente. Senhor Márcio William Rafael. Presente. Senhor Wilson Ananias Botelho. Presente. A posição de liberdade da mesa, a proteger com a lei do projeto de lei do Ministério do Estado de 2017, que dispõe sobre a ajuda de escolas do governo do plano mundial na lei de diretrizes orçamentárias de 2017 e a ajuda do decreto especial do orçamento de diretrizes de 2017 com a finalidade de construção de espaço cultural. Projeto de lei número 2, 15 de fevereiro de 2017. Dispõe sobre a inclusão de nova ação de governo no plano plurianual na lei de diretrizes orçamentárias de 2017 e a abertura de contas especiais no orçamento do exercício de 2017 e da outras providências. Helena Maria Barato Mons, prefeita municipal do Rio Grande do Sul, Estado de São Paulo, no uso de suas atribuições legais, faz saber que a Câmara Municipal aprovou e ela sanciona e promulga a seguinte lei. Artigo 1º. Fica o Poder Executivo autorizado a incluir no plano plurianual e na lei de diretrizes orçamentárias de 2017 a nova ação do governo denominada Construção de Espaço Cultural, no valor de R$ 283.581,81. Artigo 2º. Fica o Poder Executivo autorizado a abrir crédito especial no orçamento de 2017, conforme segue a categoria de programação e natureza da despesa abaixo. A descrição são obras e instalações, o valor de R$ 250.000. Artigo 3º. O crédito de que trata o artigo 2º desta lei será coberto por repasse do governo federal por intermédio do Ministério da Cultura. Artigo 4º. Fica o Poder Executivo autorizado a abrir crédito especial no orçamento de 2017, conforme segue a categoria de programação e natureza na despesa abaixo. Descrição são obras e instalações, valor R$ 33.581,81. Artigo 5º. O crédito de que trata o artigo 4º desta lei será coberto pelo superávit financeiro do exercício anterior. Artigo 6º. Esta lei entrará em vigor a partir da data da sua publicação. Prefeitura Municipal Rio Grande do Sul, 15 de fevereiro, Helena Maria Rolato Manso. Prefeita Municipal. Projeto de lei 04/2017 está em discussão. Quem quer que vai votar bem a palavra? Não há quem que se manifestar a caixa da palavra do governo do futuro mundo. Procurar o primeiro resultado e colocar a telefone. Projeto de lei 04/2017 está aprovado. A autorização para entregar a primeira com a leitura do pedido de urgência especial para o projeto de lei do 04/2017, que é qualquer valor da conta ao fim do distribuído, e que será a lei municipal número 1.505/2018, programa de apoio do governo. Durante o ciclo de março de 2017, o PIS especial
encaminha projeto de lei referência até o valor da bolsa auxílio desemprego e que trata ali no Paulo Wilkins, que é 5/2013, programa auxílio desemprego. Excelentíssimo senhor Márcio Rafael, presidente da Câmara Municipal Rio Grande do Sul. Apresento a elevada apreciação dos nobres vereadores dessa digna casa legislativa, concluído o projeto de lei que dispõe a alteração do valor da bolsa de desemprego, de que trata ali no Paulo Wilkins, que é 5/2013, programa auxílio desemprego. O valor da bolsa auxílio desemprego, atualmente versificado em R$300, ele sendo praticado desde a implantação do supracitado programa que ocorreu em meados do ano 2013, portanto há mais de 3 anos. Sendo assim, face ao tempo decorrido, houve excessiva defasagem decorrente dos índices inflacionários, ocasionando perda de poder aquisitivo de produtos por parte dos beneficiários do programa. Visando a equiparação, estamos propondo o novo valor da bolsa auxílio desemprego, passando para R$400. A apreciação e aprovação do presente projeto de lei é de medida de urgência, posto que se pretende efetuar a disponibilização desse benefício no decorrer do mês de março, motivo pelo qual solicite seu trâmite em regime de urgência, conforme autoriza a lei orgânica do município e o regime interno dessa digna casa legislativa. Certo de contar com a pronta atenção, compreensão e colaboração de Vossa Excelência e dos demais vereadores, aproveito o ensejo para renovar meus protestos de elevada estima e distinta consideração, atenciosamente Helena Maria Horatmas, prefeita municipal. Helena Maria Horatmas, prefeita municipal do Rio Grande do Sul, estado de São Paulo, no uso das suas atribuições legais, faz saber que a Câmara Municipal aprovou, ela sanciona e promulga a seguinte lei. Artigo 1º. O artigo 3º da Lei Municipal nº 1555/2013, 18 de novembro de 2013, passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 3º. O programa referido ao artigo 1º consiste na concessão de bolsa auxílio desemprego no valor mensal de R$400 e na realização de curso de qualificação profissional. Artigo 2º. As despesas decorrentes da execução da presente lei correrão por conta de verbas próprias, consignadas de orçamentos suplementadas, se necessário. Artigo 3º. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação, revogadas as disposições contrárias. Prefeitura Municipal Rio Grande do Sul, Helena Maria Horatmas, prefeita municipal. Meu comentário é breve. Eu acho mais que justo esses R$100 a mais aí no salário dessas pessoas que prestam esse serviço. E eu queria fazer uma observação no projeto aqui, que a prefeita mande para a Câmara, para ficar anexado aqui, nos anais da Câmara, o nome das pessoas que prestam esse serviço para o município e o lugar que ela está exercendo, né? Se é como balconista, atendente, auxiliar administrativo, para que se talvez algum dos vereadores for indagado pela sociedade, tem como justificar aquele funcionário. Ou seja, dá para os próprios vereadores saber qual é o funcionário que é público, concursado da prefeitura, quem está pela frente de trabalho e quem está trabalhando pela prefeitura através de um estágio. Né? Então, daí fica claro os documentos. Muito obrigado. Alguém mais? Já está falado? O pedido do MEC está em votação. Favorável ao MEC tentar de um mandar para ele falar. O pedido do MEC está em votação. A pessoa que eu quero ficar aqui, a pessoa que eu quero ler, o número 04-2017, e ao meu valor da produção, por exemplo, tem um livro, se queira, já não é o que fala, não é o que fala. E o que é que a gente tem que falar do primeiro programa de auxílio de emprego? Só para ficar registrado, que vamos ler novamente o projeto. Helena Maria Horatmas, prefeita municipal do Rio Grande do Sul, estado de São Paulo, nas suas instituições legais, passa a ver que a Câmara Municipal aprovou e ela sanciona e promulga a seguinte lei. Artigo 1º. O artigo 3º da Lei Municipal nº 1555/2013, 18 de novembro de 2013, passa a vigorar com a seguinte redação.
Artigo 3º. O programa referido ao artigo 1º consiste na concessão de bolsa auxílio-desemprego no valor mensal de R$ 400,00 e na realização de curso de qualificação profissional. Artigo 2º. As despesas decorrentes da execução da presente lei correrão por conta de verbas próprias consignadas no orçamento, suplementadas, se necessário. Artigo 3º. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação, revogadas as disposições contrárias. Prefeitura Municipal de Ribeirão do Sul, Helena Maria Rolato Moço, Prefeita Municipal. Quem quiser se manifestar, tem a palavra. Alguém que quer se manifestar, está em votação, em grupo. Lugar para o secretário, o Carlos Pedro. O projeto de lei número 4/2017 está aprovado. Está encerrada a ordem do dia. Está aberta a vaga de indicação pessoal. Senhor presidente, nobres colegas vereadores, espectadores do plenário, internautas que nos estão assistindo em suas casas. Vou fazer 3 breves comentários. Primeiro, hoje à tarde, tivemos a grata satisfação de acompanharmos eu, o vereador Ivo, o vereador Danilo, mais uma visita do deputado federal Capitão Augusto, deputado mais atuante no momento para o nosso município, já disponibilizou várias verbas, principalmente para a saúde, e por último o projeto que acabamos de votar, a construção do nosso centro cultural. Todo político, não podemos deixar passar batido nele. Danilo também. Fizemos nossos pedidos, mais pedidos hoje. Inclusive a prefeita também fez alguns pedidos e se comprometeu até o ano que vem mandar mais recursos para a nossa cidade. Deixar aqui o agradecimento ao deputado. Por segundo, como estou vendo algumas funcionárias aí da prefeitura, só para esclarecimentos, às vezes vocês podem estar vindo na sessão esperando um projeto aqui de reajuste e tal. O executivo ainda está negociando com o sindicato, inclusive hoje, à tarde, eles estiveram aqui no gabinete. Por acaso, eu e o vereador Alencar estávamos no momento ali, quando eles chegaram, fomos convidados a participar da reunião. Só esclarecendo que às vezes os outros vereadores podem achar que a gente foi convidado. Não, a gente estava ali por acaso. O Ivo também estava, né? Você não pôde participar. Na reunião, o sindicato pediu adiamento para a próxima semana. Já agendou uma nova reunião na semana que vem, para quarta-feira. Solicitou alguns documentos do orçamento da prefeitura, quanto à reparação, para avaliar melhor o gasto que está sendo repercutindo na folha de pagamento. Qual o percentual realmente gasto com a folha de pagamento? A prefeita já adiantou que tem proposta para fazer para eles na próxima semana, até me autorizou a falar isso aqui. A proposta não é um reajuste do Vale Alimentação. A proposta dela que ela vai propor para a semana que vem para o sindicato é que de 260 o valor atual, que vai passar R$ 400. Ela vai subir R$ 140. Essa é a proposta. Acredito eu que o sindicato deva aceitar, até porque esse desenrolar é moroso que está acontecendo, até prejudicando vocês, porque se já tivesse sido aceito, vocês já poderiam estar recebendo isso já. Se a semana que vem fechar esse acordo, eu acredito que não dê tempo de, no final desse mês, vocês já receberem.
Se prolongar por mais tempo, eu acredito que esse mês vocês vão ser prejudicados novamente. Deve pular para o mês de abril. Mas a prefeita deixa bem claro que a proposta dela vai ser essa e acreditamos que o sindicato deva aceitar. Tomara que aceite, para a gente encerrar isso, porque é da vontade de todos nós, né? Todos nós vereadores estamos preocupados com isso. Seria isso, é só para informações mesmo. Bom. Em terceiro lugar, aproveitando, são 3, 4 mulheres aí. Vocês sabem que essa semana, dia 8, comemora o Dia Internacional de vocês. Parabéns a vocês. Só isso, presidente. Boa noite a todos aqui presentes. Eu gostaria de aproveitar o pessoal da saúde, né, que está aqui. Como o nobre colega fez um comentário a respeito do ticket de alimentação, no valor do acréscimo de R$140, eu não sei se ajuda vocês, mas eu tenho uma ideia, eu tenho não, foi comentado entre alguns colegas aqui, e eu acho que poderia estar ajudando vocês. Não sei se o momento é esse, seria adequado para estar fazendo esse comentário, mas nós até comentamos, o Jorge estava presente, esse reajuste, eu acho que vocês poderiam estar verificando junto ao sindicato e junto com a prefeita, que ao invés de pagar para vocês o valor de R$400 em ticket, que fosse revertido em espécie, em dinheiro, e que fosse acrescentado no colerite, né? Então, quer dizer, um exemplo tolo, né? Vou fazer uma conta redonda aqui. Para quem ganha R$1.000, iria estar recebendo R$1.400. Então, na verdade, eu vejo assim, vocês poderiam ter essa opção. Não, ao invés de você pegar R$400, se você gastar somente no supermercado, se isso pudesse ser revertido em dinheiro, vocês poderiam ter a opção de gastar onde vocês quiserem, entendeu? E pelo que eu fiquei sabendo, não sei se é verdade ou não, mas o comércio aqui em Ribeirão do Sul, né, eu acho que são os dois mercados que aceitam o ticket, parece que no ano, esse vale alimentação de vocês, eles geram R$800.000 ano, parece, se não me engano. Estou errado, Jorge? Eu acho que é isso o que foi comentado. O jurídico estava no dia que fez esse, cálculo. Eu não sei qual é o valor exato, mas eu acho que é uma opção que talvez venha ajudar vocês, né, ao invés de vocês pegarem ticket. Eu acho que se você... Isso eu estou falando porque isso é possível, tá? Se quiser reverter, ao invés de tirar esse valor do ticket, pode ser colocado na folha de pagamento. Tá certo? Então eu acho que seria uma opção para vocês aí, já que o executivo ele não tem condições de dar um aumento em dinheiro, mas ele tem sim essa possibilidade de estar revertendo, ao invés de pagar o ticket, pagando em dinheiro para vocês, tá bom? Então, quer dizer, vou me questionar, isso é uma falsa ilusão. Tudo bem, pode até ser que seja, só que veja bem, se você for qualquer comércio e for comprar algo, se você tiver que fazer uma ficha, um cadastro, o seu rendimento naquele momento ele não é mil, ele é R$1.400, entendeu? Então, quem quiser fazer o financiamento de uma motocicleta, um exemplo, uma bicicleta, você vai ter seus R$300 para você pagar. E aí você tem um ticket de alimentação, você já não tem essa opção. E eu acho isso interessante porque vai mexer também no comércio, vai fazer com que os mercados aumente a concorrência, que abaixe os valores, entendeu? Então eu acho que é uma opção aí, tá bom? Eu agradeço o presidente da Câmara, os demais vereadores e todos aqui que estão presentes e aos internautas. Só para encerrar, queria aproveitar que o Flávio está aqui, presidente da comitiva Cassudo, e como nós tivemos com o capitão Augusto hoje, no período da tarde, eu já tinha uma emenda no ano passado, mesmo não sendo diplomado, eu já tinha essa preocupação com quem desenvolve projetos sociais e eu abracei a causa de vocês e para o segundo semestre, você já sabe disso que eu passei para você, vai vir uma emenda aí no valor de R$50.000 que vai ajudar a somar aí um projeto que vocês desenvolvem, ok? Um abraço e obrigado a todos.
todos. Isso aqui que o nobre colega Ivo falou, eu já falei para a prefeita que ela tinha que dar na carteira. Porque esse negócio de cartão, o dia que ela quiser tirar, ela tira, acabou. Vocês não vão receber nada. E outra coisa, eu não concordo com porcentagem. Porque porcentagem, o cara que ganha 3 mil, 4 mil, se ele tiver 10%, ele tem 300. E quem ganha 1.000, tem 100. Então eu acho que tinha que dar sim. É mais ou menos isso aí. É 150 tapado, mas dá na carteira. Porque esse negócio de tiro, dia de manhã ela tira, sei lá. Mas isso a gente já fez reunião. O nosso colega Bruno sabe, a gente já foi feito reunião pedindo para fazer isso. Mas não depende só da gente, vocês sabem, a gente briga, batalha, sei lá. E falando outra coisa aqui, eu queria o Flávio, aqui quem conhece o projeto Atenas é só eu e o nosso colega Bruno. Então, eu queria que depois, presidente, depois que terminar a sessão, se tivesse como ele explicar para os novos colegas que entraram agora nesse mandato, para ele explicar, porque ele estava falando para mim que ele entregou a prestação de contas lá, você entendeu? Até ele falou para mim que ele atrasou mesmo, que ele estava muito corrido, porque ele sempre, eu falei, sempre ele entregava bem antes. E dessa vez ele dá uma explicação para os novos colegas para falar, igual aquele dia o Danilo estava perguntando para mim, né? Eu falei, não, esse dinheiro que vem é o anual, né? Mas ele vai explicar. Mas são essas minhas palavras. Boa noite a todos. Boa noite. Alô, boa noite a todos os vereadores, aonde cumprimento o presidente da mesa, a todos os munícipes aqui presentes. A presença de vocês aqui é muito importante, né? Porque é dessa maneira que a gente conhece o trabalho e o perfil de cada vereador. Sempre eu faço questão de dizer isso. A respeito do aumento salarial dos funcionários, eu estava conversando com o Jorge ali no início da sessão, quem tem que ser verdadeiro e diplomata, né? E estive conversando com a prefeita também. Essa situação, o nobre vereador Ivo disse, do valor em dinheiro, isso é possível legalmente, e na verdade é o que a prefeita vai fazer, que ela pretende fazer. Ela procurou esses estudos para ver se poderia pagar esse valor em dinheiro para os funcionários. Ela já estava priorizando essa situação. Isso eu já conversei com ela, deve ter uns 10 dias. Só para deixar gravado aqui nessa casa. Eu digo que o salário base da Prefeitura Municipal de Ribeirão do Sul é avaliado até dia 10 de maio. Logo no comecinho do ano de maio. E o vereador Braz disse. Eu também defendo, inclusive na reunião do sindicato, onde estava presente eu, o vereador Nestor e o vereador Alencar. Eu questionei isso para o presidente do sindicato, que eu também era a favor desse valor no salário do funcionário, né? Por quê? Porque, na verdade, não é só quando a prefeita quer tirar, ela tira isso. Realmente, ela tem essa autonomia. Só também que a gente tem que pensar não só no funcionário que está ativo no município, mas também quando ele está finalizando o seu processo de carreira, na sua aposentadoria, né? Para ele ser aposentado e ter um salário que ele consegue viver dignamente com a sua família. Então a minha preocupação é essa. Não posso mudar o meu discurso, que eu estaria sendo irônico. Com os meus princípios. Mas a gente sabe, a gente também tem que ser realista, que no momento que nós estamos hoje, não só Ribeirão do Sul, como Estado de São Paulo e todo o país, a questão da crise financeira. E se eu falar para vocês aqui, não, ela tem que dar esse valor para ser acrescentado na folha salarial, eu estaria sendo injusto, porque ela não consegue fazer isso nesse momento. Estaria sendo injusto com o Poder Executivo. É a única maneira que ela pode dar um aumento salarial para os funcionários
é através do Vale Alimentação, que isso não entra na folha de pagamento, utilizando a Constituição Federal e na nossa Constituição Estadual. Eu deixaria para ela a seguinte situação, que foi o que eu estava comentando com o Jorge ali, já tinha comentado com alguns funcionários à parte, que na verdade já era o pensamento dela. Levaria esse vale para R$400 e até no salário base, que até dia 10 de maio, ou que seja até quando a prefeitura se estabilizar, ou seja, o governo federal estabilizar as questões financeiras, tente lutar para dar um aumento em porcentagem na folha de pagamento dos funcionários. Mas isso nós dependemos do quê? Do todo, ou seja, desde o governo federal até o governo estadual, que vai acarretar sobre os municípios. Uma outra questão que eu ia falar é a questão, não é uma crítica, gente, eu quero deixar bem claro. Nós temos uma lei municipal, se eu não me engano, ela foi feita em 1986, que é o quê? Que trata-se sobre os vendedores ambulantes. Não sou contra o vendedor ambulante. Ele tem direito de vir trabalhar no município. Mas, infelizmente, essa lei ela não é aplicada. O barzinho da esquina ali, ele tá vendendo e pagando imposto no município. E o cara mora onde? Mora em Ribeirão. O mercado? O cara mora em Ribeirão. Paga o imposto, os tributos aqui. Os tributos vai para onde? Saúde, educação, né? Diversos setores de uma administração. E, infelizmente, esses vendedores, eles vêm de fora, vendem no nosso município. O que, que eles estão fazendo? Eles estão tirando do nosso município e levando para fora. Não é proibida a venda, que eles venham vender aqui, mas que eles pagam os tributos igual os comerciantes que residem no nosso município pagam também, para ser uma causa justa, não ser injusto, né? Colocar ordem, porque na verdade nós estamos o quê? Nós não estamos olhando para os comerciantes do nosso município local, aonde eles devem ter uma variação de importância dentro do nosso município. Isso cabe o quê? Só cabe a lei ser aplicada, pois a lei já existe. Então que seja pensado nisso. São essas minhas palavras. Muito. Opa, tô esquecendo. Queria aí parabenizar as mulheres pelo Dia Internacional das Mulheres, que na verdade não é só dia 8 de março, né? São todos os dias, né? Então parabéns, meu boa noite e muito obrigado a todos. Eu quero informar de que o processo de apresentação do serviço de apresentação é de modo positivo. Diferente ao exercício de serviço de administrador, está a condição do atual operador, se a população do caso exercer aqui, para que a habilidade para a porta se necessário, no termo do regime interno. E fala também que foi eliminado para a sessão do dia 15 de maio. O livro de alienação para a sessão ordinária da área do dia 15 de maio de 2017, na segunda-feira, às 20 horas. E está encerrado na sala. Excelente, meu querido.